Olha, presta atenção, Luna. Se você, olha aqui, olha aqui, rasgar o lixo, fazer raiva, olha aqui, você vai apanhar. Tá escutando? Porque nós, ó, presta atenção. Tá escutando o que eu tô falando? Eu vim aqui pra te ensinar, hein? Tá? Vem aqui. Vem aqui. Tá bom, já aprendeu.